A pessoa que tava com a cola escrita na mão tá lá do outro lado, como que é? Opa, é, opa. É. A gente vai tocar algumas músicas que são do Maracatu Bloco de Pedra, o grupo que a gente tem aqui na casa. Depois a gente vai convidar os professores para brincar também. Essa é assim. Primeiro coro, tá? Ó Pai, hoje eu peço ao Senhor. Ó Pai, hoje eu peço ao Senhor. Proteja o meu maracatu. Proteja o meu maracatu. Que de baque virado, vem pedir proteção. Vou bater nesse pão de ombro rasgado, de ombro marcado, de rasgo na mão. Vou bater nesse bombo de ombro marcado, de rasgo na mão. E eu sempre fico tirando sarro pra ninguém errar essa parte da música, né? Um dia eu conto essa história. Ó Pai, hoje eu peço ao Senhor. Pai, hoje eu peço ao Senhor. Eu deixo o meu maracatu.
Protejo meu maracatu. Estandarte, né? Vocês lembram? Essa tem aquela convençãozinha no começo. Peraí, deixa só a caixeira se ajeitar. Tá? Primeiro coro. Mandei bordar meu estandarte de vermelho, amarelo, sim, senhor. Grato a Dona Simone pela arte, a todos que fizeram sua parte, a nego que não se acovardou. Ele é tão belo, brilha feito ouro, tem a história da gente bordada em cada contorno. Ele é tão belo, brilha feito ouro, tem a história da gente bordada em cada contorno. Mandei bordar meu.